They are firing single fire. O meu é um notebook, véi. Falou em inglês pra mim, eu não entendi por nada. É, você vê, né? Eu... Mas RTX tá aí. Aí? Vai, então, viu? Mas é o que que é? Quantos gigabytes? Nossa senhora, meu Deus do céu. Véi, tô jogando demais com essa bosta. Na verdade, eu tinha... Top. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui que fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, manos, estamos novamente aqui no Modern Warfare, certo? Cara, queria mostrar pra vocês essa camuflagemzinha aqui, ó. Não sei, não tá dando nem pra ver essa bagaça, mano. Mas essa aqui é a camuflagem, a segunda camuflagem, a platina. Aqui tá no lugar do diamante. Eu dei uma olhada aí, eu não achei nenhum vídeo aqui no Brasil dessa camuflagem aqui, então provavelmente é o primeiro. Mas sei lá, né, algum maluco aí deve ter virado não sei quantas noites e deve ter pegado antes de mim, né? Mas então, eu queria fazer esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês como que é a camuflagem. Cara, eu não achei que vale a pena, certo? Essa camuflagem aqui, eu acho que ela precisa muito de um buff nela. Ela precisa ser mais brilhante, mais chamativa. Porque, sinceramente, olhando assim, você nem vê que tem uma camuflagem, entendeu? Você nem fala, nossa, esse cara aí tem a camuflagem tal. Você não. Parece que é a arma normal, sabe? Então, assim, eu acho que eles vão dar um update nela. Eu espero que eles deem um update nela. Eu coloquei as snipers aqui, né? As 5. Tem os Marksman Rifles, né? Que eu chamo de sniper e foda-se, é isso aí mesmo. Cara, mas a mais bonita que eu achei foi a HDR, não tem jeito. Porque o resto é tudo assim, muito... Como é que fala? Muito apagado. Você não dá pra você ver que tem camuflagem, né? Então... Cara, acho que se você for pegar essa camuflagem aqui... Se, tipo assim, ah, vou grindar pra pegar essa. Cara, não compensa. A não ser que você realmente queira a gold nas armas, né? Tipo, ah, gosto muito das subs. Vou pegar gold em todas as subs, porque eu gosto da gold. Aí sim compensa. Porque a gold tá muito bonita. A gold desse jogo aqui tá insana, cara. É uma das golds mais bonitas de todos os codes que eu já joguei, saca? Então, assim, acho que se você for grindar pela gold, até que compensa. Agora, por essa daqui, eu diria que não compensa muito não, viu? Nossa, tem um cara aqui, mano. O cara fechou a porta tranquilamente, como se nada tivesse acontecido. Mas então, pra mim, essa daqui tá sendo a mais bonita, ó. Essa sniper aqui. Vou até tentar pegar um pouquinho de sol aqui pra vocês verem como é que é. Deixa eu ver se eu consigo chegar num lugar aqui que ela dá o reflexo. Porque, cara, sei lá. Não achei que compensou muito não, viu? Mas assim, eu vou trazer um vídeo de dicas essa semana. Na real, deve sair amanhã esse vídeo de dicas. Ensinando a pegar o gold mais rápido. Deixa eu ver se eu consigo até parar em algum lugar bom aqui pra fazer uma thumbnailzinha. É isso aí, ó. Top. E aí, eu vou ensinar pra vocês como que eu fiz pra pegar muito rápido. Cara, eu consegui pegar relativamente rápido, porque a média de horas que as pessoas estão gastando é 18, certo? Alguns muito rápidos aí estão conseguindo pegar em 15 horas, por aí. E eu consegui pegar muito mais rápido que isso. Então, assim, eu tenho umas dicas boas. Tenho umas dicas boas pra dar. Principalmente pra galera que tá tentando aí pegar o gold, beleza? Mas, cara, novamente, essa gameplay aqui não vai ser gameplay fodona de sniper. Porque eu não tô jogando muito bem de sniper.
Eu não treinei ainda, não peguei o jogo pra falar assim, não, beleza, agora eu vou meter o louco. Agora eu vou ser o melhor dessa bagaça aqui. Não fiz isso ainda. Então, assim, minha gameplay tá bem medíocre, saca? Tá bem normalzinha. É mais pra mostrar a camuflagem mesmo esse vídeo aqui. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, cara. Eu tenho muitos vídeos preparados ainda. E, cara, eu tô gostando bastante desse jogo. Esse vídeo ele vai ser mais rapidinho mesmo. Eu vou fazer só uma partida. A intenção era fazer duas, mas... acho que não compensa muito, não. Vamos levar esse maluco aqui. Cara, essa sniper aqui tá sendo a melhor, ó. A X50. Ela é a mais rápida. É a que você consegue ter um controle melhor da mira. Quem quiser... Nossa senhora, tô gaguejando agora. Quem gosta de jogar de sniper, recomendo usar essa daqui, beleza? Tá sendo a melhor sniper do jogo. Pra jogar agressivamente, né? Agressivamente, essa daqui mesmo. Mas, então... cara, comentem pra mim o que vocês acharam dessa camuflagem. Sinceramente, eu esperava mais. Eu esperava muito mais. Tô até com medo da Damascus, porque... cara, sei lá, velho. Pode ser que ela seja meio bosta, assim, né? Mas, cara, a minha intenção com essas camuflagens também não é... ficar ostentando o negócio, falar assim... nossa, sou foda e tal. Eu só gosto de pegar mesmo. Eu gosto do desafio. Então, assim, o interessante pra mim é o processo e não o resultado final, entendeu? Eu gosto muito de fazer esses desafios. É uma das coisas que eu mais gosto nos CODs, cara. Os últimos CODs, pra mim, foram excepcionais nesse quesito de você ter coisa pra fazer dentro do jogo, entendeu? E esse aqui tá melhor ainda, que tá difícil pra caralho, mano. Então, tipo assim, você vê um maluco com a camuflagem dessa aqui, você pode saber, véi. Esse cara aí... esse cara tem perseverança. Porque não tá easy pegar essas camuflagens, não. Esse é o código mais difícil pra pegar camuflagem. Mas, cara, eu vou trazer um vídeo da Car e da Carabina Gold ainda. Porque essa camuflagem aqui eu não achei que compensa muito, não. Mas então eu vou mostrar a Gold delas pra vocês. Porque, cara, tá lindíssima a Gold. Tá muito linda. Nossa senhora. Que camuflagem foda, velho. E é isso aí. Eu tô bem ansioso pra pegar a Damascus, acho que eu vou demorar um pouco mais. Eu tinha pensado em fazer um outro estilo de vídeo, tipo trazendo um RTG, mas cara, não vai dar não. Não vai dar, porque é muito tempo que você demora pra pegar uma camuflagem. Então, não tem como, ia ser uns 35 episódios em cada camuflagem e aí fica muito inviável pra trazer, entendeu? Então eu prefiro fazer assim, eu pego a camuflagem... trago um vídeo mostrando a camuflagem e depois eu trago um vídeo de dicas, ensinando todas as manhas, como é que faz pra você pegar mais rápido, mais fácil, sem estresse, entendeu? Eu acho que dessa forma fica mais... fica melhorzinho, né? Tanto pra mim quanto pra vocês. Então é isso aí, tá acabando a partida já. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Cara, eu vou trazer... eu tenho uma gente... tem uma galera pedindo... um vídeo de opinião aí sobre o COD, como é que tá, os campers e tudo mais. Eu vou trazer essa semana, beleza? Essa semana vai sair. Já adianto pra vocês que tá complicado. Eu tô gostando bastante do jogo, mas, cara, tem uns defeitos aqui que são extremamente complicados. Principalmente pra quem gosta de ter uma gameplay mais agressiva um pouco, né? É uma coisa que eles pecaram um pouco nesse jogo aqui. A galera que gosta de camperar tá assim, ó, achando uma maravilha, né, velho? Mas assim, ó, essa partida aqui, por exemplo, velho, tá acabando por tempo. A partida tá acabando por tempo, saca? Isso, e a maioria das partidas estão assim. Então, mas isso é assunto pra outro vídeo, né? Vou trazer outro vídeo falando sobre isso. Esse vídeo aqui é só a camuflagem mesmo. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Comenta pra mim o que vocês acharam. E é nóis, valeu, falou. E foi.